Olá pessoal, tudo bem? Douglas Silato, Visão Clube. Hoje nós trouxemos uma novidade para vocês, né? Uma plataforma diferenciada. Antes eu gostaria de informar o YouTube que nós estamos num lugar controlado, um lugar seguro. Estamos no Visão Clube, né? Inicialmente ali as armas elas estão todas descarregadas, foram pré-vistoriadas, inclusive com Save Flag, né? Então Save Flag, estão vazias. Eu vou apresentar para vocês a plataforma da Stoeger, uma espingarda semiautomática, né? Modelo 3000 semiautomático. Essa espingarda tem uma particularidade muito interessante. Ela é muito parecida com a plataforma da Benelli Super 90 AM1, contando inclusive com o sistema de ferrolho rotativo. A grande vantagem do ferrolho rotativo e o sistema e também o sistema inercial daquela conta, a grande vantagem que ela tem é operar com cartuchos de alta potência, fazendo a arma mais durável e inclusive mais leve, uma vez que o trancamento é mais confiável, principalmente os manejadores do Javali, na qual ela é uma plataforma excelente, né? Então, como nós falamos anteriormente, ela trabalha com o sistema inercial similar ao da Benelli, né? Outra coisa bastante interessante da arma é que ela tem cromo duro na câmara. A câmara dela é de 3 polegadas e meia, acomoda qualquer tipo de cartucho no calibre 12, desde 12 3 quartos, 3 polegadas, 3 polegadas e meia. Para quem gosta de cargas realmente potentes no calibre 12 para o manejo, uma excelente plataforma. Ela também conta com insertos no topo para adição de trilhos Picatinny para uso de red dot, tanto na questão do manejo quanto no uso esportivo. Outra coisa bastante interessante dela é a questão da barra ventilada, é uma barra leve, o alinhamento dela está perfeito, né? É um produto de qualidade. Ela conta também com chokes intercambiáveis, né? Então é uma grande vantagem ali para quem utiliza ela na questão do manejo, de uma forma geral, ou até mesmo no tiro esportivo, quem vai daqui a pouco usar um chumbo 7,5 ali para um prato ou para modalidade de PC, é bastante interessante. Bah, o que eu gostei muito dela é a questão do peso, pessoal. Uma arma leve, acabamento primoroso, né? Já fui proprietário de uma M3 Super 90 da Benelli e digo para vocês, pessoal, ela não deve nada em questão de acabamento, de funcionamento em relação à M1 Super 90 da Benelli, né? Uma excelente plataforma para o manejo e para o tiro esportivo. Também nós temos, além desse modelo, vou colocar a Save Flag nela, nós temos também o modelo Pump dela, né? A arma está vazia, foi previamente conferido se ela está descarregada, né? Outra coisa bastante interessante nesses modelos aqui é que ela conta com o guia do bujão numa cor bastante visível, né? Para fazer um acompanhamento do municiamento ou não da arma, né? A versão Pump dela também conta com câmera de 3 polegadas e meia, cromo duro no cano e na câmara, né? E o mesmo sistema de fechamento de ferrolho rotativo que trabalha a semiautomática. Muito similar ao sistema das Winchester Pump Action, né? Que é excelente. E a vantagem que ela vai te dar é a durabilidade, uma vez que ela enxaveia o ferrolho na câmara, fazendo que com cartuchos de alta potência tenha uma vida muito mais duradoura a arma. Então essas Stoegers assim estão bah, de parabéns. Os dois modelos com acabamento primoroso, né? Leveza, essa Pump aqui é uma pena para o cara que vai andar o dia inteiro no manejo aí, andar, sei lá, seus 15, 20 quilômetros. Olha, eu não vejo outra plataforma tão boa quanto essas espingardas. Até a Pump é um pouquinho mais leve, por seu sistema ser um pouco mais simples, né? Pelo sistema. Outra coisa bastante interessante, tá? É que essas plataformas elas vão estar disponíveis, né, na Visão,
né? Inclusive com o esquema do Visão Clube, talvez assim consiga um descontinho a mais aqui com o pessoal nas plataformas, elas vão estar disponíveis para a venda, né? Outra vantagem em ter esse produto disponível aqui na Visão é que ela vai vir disponível também com o prolongador de capacidade, que eu acredito que gere uma capacidade em torno de 12 ou 13 cartuchos em 12 por 3 quartos. Para o manejo é o que o pessoal gosta. Tanto é na versão semiautomática quanto na versão pump. Os dois modelos vão estar disponíveis, esse tubo prolongador, né? Dando mais elasticidade, né, no modelo do manejo e proporcionando maior performance para o operador, né, no manejo. Uma coisa que dá para salientar bem interessante nessa questão dessas plataformas, inclusive na questão da capacidade, é a questão esportiva. Hoje em dia está muito em voga a questão do tiro, o desafio do aço, né? Pela leveza e pela capacidade de fazer upar esses modelos, são bastante desejáveis para uso no tiro esportivo, no clube, né? Hoje em dia o pessoal está gostando de derrubar bastante metal, então, bah, é uma excelente plataforma. E aqui na Visão Custom, as novidades não param, pessoal. Aqui, ó, vamos começar por aquela Stoeger, que já está na linha das pistolas. Nós temos a Stoeger em calibre 9mm, também está disponível na Visão Custom, né? É uma pistola bastante leve, né? Também vamos fazer um review um pouco mais aprimorado dela, mas só para apresentação. É uma pistola bastante leve, uma ergonomia fantástica, um excelente gatilho, né? E está disponível na Visão Custom, né? Aliás, se alguém daqui a pouco quer fugir um pouco do padrão, já dá para dar uma boa customizada também, né? Nós temos a Stoeger. E o que me chamou bastante atenção, né, foi Springfield. Essa aqui é o modelo o XD Elite, né? Calibre 9mm, 17+1, um gatilho primoroso, ela já dispõe de fibra ótica frontal, né? O sistema é mais simples na traseira, mas a grande sacada desse sistema aqui, o ponto focal da massa de mira fica muito, muito chamativo, tornando o tiro rápido, bem mais desejável, né? Ela também tem serrations tanto na frente quanto atrás, para quem busca, faz uma pegada dianteira para checagem de câmera ou traseira, ela tem uma pega boa, ela tem uma pega boa, mas não é abrasiva, né? Ela é bastante confortável, né? A empunhadura também tem uma excelente empunhadura, assim, eu achei bem interessante, e a aderência muito boa, mas não agressiva. O contato com a empunhadura, ele é melhor que no caso das Glock em 17 ou 22. A pegada é melhor, mas não é tão agressivo para quem vai portar velado esse tipo de arma, que vai machucar o corpo da gente e tal. Uma excelente escolha, pessoal, para defesa e principalmente para esporte. Mais um detalhezinho, ela conta também com trava de empunhadura, tem gente que gosta, tem gente que não gosta. Eu acho excelente, porque ela só vai disparar essa arma uma vez que ela está na tua mão. Tá? É uma inovação para Save Action, que tu vai encontrar só nas Springfield, né? Essa inovação. E para quem porta velado, é uma segurança a mais, sempre, né? Certo, pessoal? Agora vamos dar uma olhadinha nessa loucurinha aqui, cara. Olha só o tamanho dessa arma. É a Hellcat da Springfield, tá? Ela já é Optics Ready, né? É uma micro compacta, empunhadura excelente, né? É uma arma para um porte velado, para quem daqui a pouco está mais nos trópicos aí, que tem que andar com roupa leve, uma excelente escolha. O carregador dela comporta 13 munições, mais 14 tiros num pacote assim, cara, excelente. O que chama atenção também nesse modelo, nos modelos da Springfield, tá, é a clareza do sistema de pontaria. Dá uma olhada só o aparelho de pontaria dessa arma aqui, ó.
o dote da frente, praticamente ele é muito chamativo, né? Para um tiro, uma visada rápida, um tiro defensivo, achei fantástico, tá? Para quem que busca uma arma de porte, é um excelente. Todas elas, pelo que dei uma olhada rapidinha, ela conta com sistema de mola de duplo efeito, trava de gatilho, ela só possui trava de gatilho, um gatilho suave, dentro da proposta da Save Action, assim, bem interessante, né? Ela também, no caso da visão custom, se o proprietário gostar de fazer uma arma um pouco mais exclusiva, por ela já estar na visão custom, você pode daqui a pouco trocar de cor, fazer um Cerakote, já deixar ela já com o sistema de mira ótica pronto, pode ser feito um amaciamento total do mecanismo dela, né? Embora sendo fantástica o gatilho, todas as armas foram checadas antes da filmagem, checa novamente, né? Todas essas pistolas, tanto a da modelo da Springfield, ela possui um gatilho bastante definido, sem crisp, né? Bem definido e o gatilho extremamente preciso, né? De fábrica. Tu imagina só nós fazer um bom amaciamento, um polimento de rampa, dá para deixar um produto bem diferenciado. Lembrando sempre que aos visionários, assinantes do Visão Clube, que sempre há um desconto em todos os produtos dos seus parceiros e na Visão Custom, né? Então não deixem de assinar o Visão Clube. Um forte abraço e até o próximo episódio.